Lá, gente, ia mostrar para vocês aqui, né? Eu não vou fazer um vídeo mostrando vocês tudo, né? A casa toda em redor, porque a gente terminou agora. Só na correria 2, que nem eu falo. Aí é meio difícil pra gente fazer vídeo trabalhando. Eu sei que o interessado é mostrar vocês como vai fazendo, né? Porque vocês vai aprendendo, vai pegando a prática. Mas eu tenho dificuldade sobre filmar, que eu não tenho uma pessoa para filmar assim para mim direto. E aí agora a gente terminou agora, eu tô mostrando a você, depois que a gente encher as calhas, pra ver como é que tá ficando. O que é que acontece? Falar com vocês logo assim, aquela calha lá dobrada lá na frente da janela, o que é que a gente fez? A gente botou ali, porque vai bater a laje daquela área lá da frente e aquela outra cara vai ficar descoberta. Aí vai ser uma fachada. E aí o que é que acontece? Aquela fachada vai subir com aquela ali, aquela outra aqui, ó, dessa frente aqui. Nessa frente aqui assim, ó, pra mostrar pra você, essa frente aqui dá pra cá, e pra cá vai ser o telhado. E aí o que é que a gente faz? A gente vai jogar aqui e ali vai subir ali aquela fachada que é pra telha encaixar dentro da fachada. E a gente tá explicando, eu tô explicando pra vocês entenderem melhor. Aí o que é que acontece? Agora a gente vem aqui do lado, tem aquele tijolinho ali, onde tem aquele tijolinho lá, vai subir. Aí aqui do lado, onde tem aquele dentezinho, ali vai entrar uma peça. Que essa peça vai fazer o quê? Aquela peça vai jogar para o outro telhado, para esse telhado aqui, dar um destaque naquele lá, ó. Para você ver. Aí vai destaque, vai dar um destaque naquele telhado lá aqui, ó. Ele vai sair jogando tipo desse lado aqui, a mesma coisa desse telhado aqui, ó. Vou mostrar ele aqui, ó. Para você ver aí, ó. Aí ele vai cair assim, desse mesmo procedimento para cá, entendeu? Aí eu tô mostrando pra você ver como é que tá ficando. Ali o ajudante tá varrendo, lá embaixo ali, ó. Daqui você vê ele passando lá dentro, ó. Aqui. E aí é isso aí. Aí a gente segue, né? Jogando também pra lá pra você ver aqui como é que ficou. Como é que tá ficando. Quando a gente subir que jogar uma empena, a gente encheu as calhas, terminou as calhas nesse instante, encheu as canaletas. Aí a gente tá fechando isso aí. Aí tá mostrando pra você ver o procedimento aí, como está ficando legal. Ficando show. E vou dar agora sempre dar uma filmadinha assim na área, na natureza. Porque a natureza, quem teve um criador que criou a natureza para a gente desfrutar dela, né? Viver no meio. Olha o céu como tá bonito aí, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. E aí eu vou retornar de novo pra cá, pra vocês verem. Eu vou fazer um vídeo, eu fiz um vídeo aqui rodando a casa toda. Mas depois eu vou fazer outro para mostrar para vocês, depois dela toda toda feita para vocês verem. Aqui agora eu estou voltando de novo, entendeu? Aqui agora eu estou faltando aqui. Mas eu vou fazer disso para vocês. Aqui a gente acabou o tijolo é esse. Mas eu vou fazer isso. Eu vou entrar aqui dentro, abrir o portão e mostrar para vocês também aqui dentro como a gente tá. Estou esperando o menino chegar com o carro. Aí você vê o portão como é maneiro, ó. Aqui, ali, ó. É isso aqui, ó. O processo é esse. E a gente vai mostrando pouco a pouco para vocês. Isso segue o projeto, né? É aqui, ó. Para vocês verem aí, ó. Vamos para frente que tá atrás é ver gente. Isso segue o processo. Mão na bota, fazer que nem aquele cara do Kawaii, né? Tem um que faz, acho que é mão na bota, nem sei o bordão dele, como é que é. É doloroso, né? Você aprendeu o bordão dos outros, mas você é melhor o seu, que vive, né? O seu direto. Aí o menino tá fazendo uma geral ali, que a frente tá meio suja, que a gente jogou os carros lá em cima, tá limpo. Aí nós jogou tudo pra aqui, pra baixo, aí ele tá dando uma geral ali. Eu tô esperando o carro aqui chegar, pra eu ir pra cidade de Macaé, né? Aí que eu moro em Macaé. E aí o plantão é esse. E aí, se vocês quiserem, quando terminar aqui, se quiser me contratar, tem um menino que quer fazer uma casa de tijolo ecológico aqui. Mas aí eu tenho que terminar e saber dele se ele vai querer ou não. Porque aí a gente pega firme e manda ver. Beleza? Tchau, fica com Deus. Deus abençoe a todos vocês. Não esqueça de deixar aquele like, compartilhar, se inscrever no canal, entendeu? Assistir o vídeo todo para esse vídeo ter uma duração de tempo de monetização para eu chegar lá, tá beleza? Tchau, fica com Deus e Deus que abençoe todos vocês.